pessoal boa noite sejam todos bem-vindos ao webinar do curso de atualização introdução ao R Machine Learning da USP-SALC. primeiramente gostaria de me desculpar em nome da, da equipe nós tivemos um pequeno problema técnico né por isso esse pequeno atraso mas agora tá tudo bem nós vamos tirar todas as dúvidas do curso com vocês também contaremos com a presença do professor coordenador uh, Luiz Paulo Fávero. Porém, antes de apresentá-lo, falar um pouquinho de como funciona o, o nosso processo né, de inscrição para fazer, fazer também parte desse curso, ok? Então, o curso ele começa dia 29 de setembro, as aulas são semanais, elas são gravadas às quintas-feiras, das 19 às 23 horas. A cada final de módulo, e são quatro módulos, haverá um webinar como esse aqui, ao vivo, onde você poderá tirar suas dúvidas com o professor, conversar com seus colegas de classe, enfim, é, esse evento ele é ao vivo, ele acontece após cada um dos quatro módulos. A cada aula é gerada uma avaliação com 10 questões de alternativa para que você possa fixar o conhecimento de cada uma dessas aulas. Essa aula você tem 21 dias para fazer. Portanto, não há necessidade de estar disponível toda quinta-feira à noite. Né? De repente, em uma determinada quinta-feira você não pode, ou no curso todo você não pode a quinta-feira, você pode deixar para fazer no final de semana. Você tem 21 dias para fazer a prova, e é justamente essa prova que vai garantir a sua presença no curso. Um, é importante que, ao final do curso, você tenha média 7% ou superior, e pelo menos 75% de presença tudo isso através dessas provas que acontecem após cada uma das aulas o material é muito rico além das apresentações nós fornecemos os professores né fornecem os scripts comentados de cada uma das aulas né isso vai ser mostrado Ainda nessa apresentação de hoje, nós contamos com monitores que vão acompanhar. Esses estarão ao vivo às quintas-feiras, então, para quem estiver na quinta-feira ali assistindo a aula, os monitores podem tirar dúvida. Caso vocês prefiram assistir de forma assíncrona, os monitores também terão um e-mail disponível no qual eles vão tirar suas dúvidas. Enfim, para que tudo fique bem claro e você possa aprender com cada uma das aulas. Além disso, depois de concluído esse curso de 60 horas, né? Previsão aproximada de cinco meses para conclusão, você vai ter um certificado digital da USP. Melhor que isso não fica, né? Então, sem mais delongas, agora eu vou apresentar e receber aqui o professor Luiz Paulo Favre, coordenador do curso de introdução ao, PI, ao R e Machine Learning. Professor? Boa noite, boa noite Ângelo, boa noite a todos, espero que todos estejam bem, com saúde, em segurança, é um enorme prazer estar aqui ter a oportunidade de conversar com vocês, meu nome é Luiz Paulo Fávero, sou professor titular de Ciência de Dados e Analytics da Universidade de São Paulo, quero antes de tudo também, da mesma forma, em nome de toda a equipe, me desculpar pelo atraso de 20 minutos, compensaremos ao final, ninguém vai ficar é, com um tempo menor de webinar aqui, mas tivemos um problema técnico é, com relação a computadores na transmissão, é, e agora está tudo resolvido. Quero também, antes de tudo, agradecer imensamente ao Ângelo, que está aqui comigo, da mesma forma o Diego, que está respondendo é, as perguntas é, no chat, a Tiffany, a Glaucia, o Durval e a Amanda, que são responsáveis aqui tornarem possível essa transmissão aqui para a gente. Tá bom? Uh, então, nós temos já algumas perguntas que nós recebemos, então tá? a gente vai falar bastante sobre essas perguntas e, da mesma forma, se alguém tiver uma pergunta que por alguma razão não foi muito bem esclarecida, uh, mandem para a gente, que a gente vai tentar responder da melhor forma possível. O canal está aberto para que a gente consiga efetivamente dirimir todas as dúvidas em relação ao curso Introdução ao R e Machine Learning, 60 horas. Cuja atualização da USP Exalc. Ângelo, por favor, é com você. Perfeito, professor. Então, é, exatamente, pe façam perguntas, usem o chat, façam perguntas. O Diego está lá para nos ajudar, tirar essas dúvidas. E caso tenha alguma pergunta direcionada ao professor, a gente também vai encaminhar para ele, para que ele possa esclarecer e deixar tudo bastante, é, bastante explicado em relação a como funciona o curso. Okay? A primeira pergunta. É sobre o programa do curso, professor. Qual é o programa do curso, as disciplinas e os módulos? Muito bem, Ângelo. Obrigado pela pergunta. Então, é, em relação a essa pergunta, eu vou aqui tomar liberdade de compartilhar a minha tela. A hora que tiver compartilhado, Ângelo, por gentileza, você me avisa. Oh, ok, professor. Então, introdução ao R e Machine Learning. Quando a gente fala de Machine Learning para alguns, esse termo pode ser bastante claro, para outros, nem tanto. Quando a gente fala de Machine Learning, a gente está falando de aprendizagem de máquina, na tradução literal, mas na verdade, a gente pode entender como processo para reconhecimento de padrões. Padrões esses que são estabelecidos a partir de datasets ou bancos de dados. Ou seja, eu tenho dados sobre determinado fenômeno variáveis que se apresentam em relação à efetivação desse comportamento e eu quero traçar uh, padrões ou identificar padrões a partir dos comportamentos que se apresentam implicitamente num primeiro momento dentro de um banco de dados, certo? Uh, e aí quando a gente fala de identificação de padrões a gente fala de técnicas. Eu vou discutir um pouquinho mais aqui: técnicas supervisionadas ou técnicas não supervisionadas ou técnicas combinadas para a identificação mais apropriada em função do comportamento do fenômeno desses padrões. Então, eu vou falar um pouquinho da lógica dessas técnicas e associar com a estrutura que foi construída para esse curso. Né? Uh, estamos aqui, é, o Ângelo e eu. Muito bem. Antes de mais nada, eu deixei aqui esse, esse QR Code. Então, por favor, a partir desse QR Code construído por nós, você pode mirar aqui a câmera do seu celular, do seu tablet, do seu smartphone, ou até mesmo dar um print da tela e depois, mais calma, fazer isso. Você consegue baixar essa mesma apresentação que eu estou fazendo para vocês. Você consegue baixar no seu computador, no seu tablet, no seu smartphone. E esse QR Code está aí à disposição para vocês. Alguns segundinhos, quem tiver interesse pode mirar a câmera do seu uh, celular. Esse Zoom, esse zoom stop Share não aparece para você, né, Anjo? Não aparece para vocês, não, né? Esse não vai... Não, está perfeito aqui, professor. Estão perfeito, porque para mim aparece e pode prejudicar a leitura do QR Code. Muito bom. É uma apresentação curta, a gente tentou preservar aqui a didática para mostrar a estrutura do nosso curso. Muito bem, pessoal. Então, essa aqui é a estrutura do curso, é, conforme o Ângelo colocou muito bem, é, são quatro módulos. Tá? Ao final de cada módulo, um webinar ao vivo. Um webinar, terceiro módulo, webinar, quarto módulo, um quarto webinar. Como o Ângelo colocou, o curso começa agora daqui a quatro semanas, no dia 20 de setembro, quinta-feira, não é? é com é, o primeiro módulo, que é o módulo que se refere às estruturas de bancos de dados, tipos de variáveis, escala de mensuração. É de fundamental importância quando a gente vai estudar machine learning, identificação de padrões, que a gente entenda a, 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 os conceitos relacionados aos tipos de variáveis, para que a gente escolha a técnica correta. Muitas vezes no mercado, muitas vezes na academia, a gente percebe o seguinte: eu quero aprender machine learning, eu quero aprender determinada técnica. Ah, ok, é, como é que você vai começar esse aprendizado? Ah, vou, vou começar com código. Olha, desculpa. Você está colocando a carroça na frente dos bois. Por quê? Começar com código significa que você não sabe aonde você quer chegar, mas se você vai aprender uma linguagem que, como você não sabe onde você quer chegar, qualquer linguagem serve. Então, o importante é que você construa um código, construa uma frase, construa uma linguagem a partir de um desejo que. Com base naquela linguagem, você tem um output referente àquilo que você deseja. Ou seja, os outputs de determinado código vão refletir aquilo que você imputou naquele código, com base na natureza das variáveis. Se você imputar de maneira incorreta dentro de um código, o output vai ser o quê? Vai ser um output incorreto que não vai refletir a sua realidade e muitas vezes você vai tomar decisão com base nessa imprecisão. Então, existe uma associação direta entre os tipos de variáveis, as estruturas do banco de dados, as escalas de mensuração e as técnicas de machine learning. Eu costumo dizer sempre uma história que, um pouco antes de começar a pandemia, em 2019, eu estava numa empresa eh, de, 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 de operação no mercado financeiro, uma corretora de valores, e aí tinha um rapaz com um R aberto na tela. Né? É, o Ângelo não aguenta mais ouvir essa história. Já contei para ele acho que umas 14 vezes. E, e aí a gente foi tomar um café ali. O rapaz estava com o computador dele aberto, o R ali, uma série de códigos, tal, pra, né? Vou perguntar o que está fazendo. Não conheci o rapaz. Eu cheguei, oi, tudo bem. É, que, que legal, você está mexendo com o R. O que está fazendo? Ele falou, olha, eu sinceramente não sei. Pediram para eu só conferir se esse código tá rodando, mas eu não sei. O que, que eu estou fazendo aqui? Eu falar, ah, Então, você não sabe se é para uma carteira de investimento ou um valuation de uma firma. Ele falou, não sei, ou seja, é o famoso apertador de código, apertador de botão. O que a gente não quer formar aqui é abrir aspas, um apertador de botão, fechar aspas. Por quê? Porque apertar botão sem ter a erudição vinculada ao que está por trás do código. Você vai ser apenas tão somente um é, é, apertador mecânico de funções, sem que aquela função é, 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 reflita aquilo que você quer em termos de tomada de decisão. Então, é, os fundamentos de cada uma das técnicas, sejam fundamentos estatísticos, algébricos, econométricos, sempre são de, é, pelo próprio nome disso, fundamentos, são de fundamental importância para que você construa a posteriori. Um código em qualquer linguagem, por exemplo, na linguagem do R. E a partir de então você ter outputs propícia à tomada de decisão com base nos fundamentos. Sem fundamento é aperta apertação, abre aspas, fecha aspas, de código. Então, para isso, a gente, na primeira, a, a, no primeiro bloco, no primeiro módulo, a gente discute bastante a estrutura de bancos de dados, o tipo de variáveis que elas administração e. A relação com cada uma das técnicas que a gente vai discutir ao longo do curso. E, obviamente, a introdução primeiro passo: como é que baixa o software, qual que vai ser a IDE que a gente vai usar, vai ser o RStudio, né? e depois a gente já vai começar a brincar e manusear algumas linguagens no R e também a construção de plataforma gráfica que a gente vai utilizar ao longo de todas as técnicas de machine learning. A partir dos próximos módulos. Então, reconhecimento de padrões por meio de técnicas, né, a gente vai ver a partir do módulo 2, mas para isso já vai ter tido é, alguns fundamentos importantes. Temos um webinar ao vivo, como eu mencionei, e depois começamos, então, o módulo 2, no dia 20 de outubro. Nesse módulo 2, nós vamos falar essencialmente de técnicas não supervisionadas de machine learning, unsupervised machine learning techniques, técnicas não supervisionadas também conhecidas por técnicas de interdependência ou técnicas exploratórias de, de machine learning ou de analytics. Por quê? Porque são técnicas em que a gente não faz uso fruto é, das observações presentes inicialmente no banco de dados, para criar inferência sobre aquele comportamento para outras observações inicialmente não presentes no banco de dados, o que significa não fazer usufruto? A gente não faz uso da supervisão daquelas observações. Em outras palavras, se eu tiver um grupo de 15 pessoas e eu tenho identificado ali a renda, eu tenho identificado ali o estado civil, eu tenho identificado ali o tempo de formado. Eu tenho identificado a idade daquela, daquelas 15 pessoas e aí chega uma outra pessoa, décima sexta pessoa, com, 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 com estado civil, é, com o tempo de formado, com a idade, etc. Eu consigo fazer inferência sobre a renda com base no comportamento das outras em que eu tenho renda, idade, estado civil, etc? Não consigo. Eu não tenho um modelo preditivo. Eu não tenho uma equação de predição. Eu vou precisar inserir essa décima sexta observação na amostra inicial e rodar de novo uma análise para tentar identificar padrões, ou seja, são técnicas exploratórias sobre o comportamento de interdependência entre observações e barra ou entre variáveis. Se a gente quiser avaliar o comportamento de formação de grupos homogêneos internamente e heterogêneos entre si por exemplo, a técnica de análise de cluster. Depois a gente vai falar também sobre a técnica de análise fatorial e análise de componentes principais, que é uma técnica que a gente avalia a relação entre variáveis, não mais entre observações, não mais entre pessoas, empresas, cidades, mas entre as variáveis que compõem cada uma dessas, dessas observações. E vamos falar também sobre análise de correspondência simples e múltipla. E sempre com base nos fundamentos de cada uma das técnicas. Ou seja, a gente for falar de cluster, a gente vai falar de distâncias entre observações a partir, por exemplo, da de uma matriz de similaridade. A gente vai calcular a distância a partir de uma distância euclidiana, que é um caso geral de uma distância de Pitágoras, às vezes. A gente vai, por exemplo, quando a gente falar de análise fatorial, a gente vai falar, por exemplo, de matrizes de correlação. Ou seja, correlação só para variável quântica. Embora eu saiba que muita gente está falando por aí, sem falar nomes, de correlação entre variáveis qual, pelo amor de Deus, é uma, uma das aberrações que existem no mundo de análise, A gente vai discutir isso no curso. Quando a gente falar de análise de correspondência, aí sim, é só para categorias de variáveis do tipo qualitativas. Do, né, a gente vai discutir isso. Então. O uh, universo de técnicas não supervisionadas e o input de uma pode servir de output para outra. A gente vai tratar no segundo bloco, inclusive com uma última aula de exercícios da relação entre essas técnicas e, ao final, um webinar também com mais alguns casos que a gente traz, a gente discute ao vivo. No terceiro bloco é o bloco. De técnicas supervisionadas. Inclusive, o um output de uma técnica não supervisionada pode servir de input para uma técnica supervisionada. Então, por exemplo, os modelos GLM, Generalized Linear Models. Por exemplo, os modelos regressivos, regressão simples e múltipla, modelos lineares e não lineares. Os modelos logísticos, binários e multinomiais. E os modelos para dados de contagem. Inclusive, quando a gente discutir é, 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 os modelos para de contagem, a gente vai trazer aqui também os modelos é, inflacionados de zeros, os modelos para identificar comportamentos de eventos raros, uma doença rara, um comportamento muito raro na sociedade, né? os modelos zero inflated, com é, inflação de zeros. Todos esses modelos nós vamos estimar. A partir da quebra da lógica dos algoritmos, ou seja, a gente vai abrir a caixa de cada um dos algoritmos, a gente vai fazer, abrir aspas, na unha, fecha aspas, mas sem uma, uma, uma matematiqueira pesada, a gente vai usar artifícios, inclusive do próprio Excel, para comparar é, alguns cálculos, etc., a plataforma do Solver do Excel, então, na hora que a gente estimar por máximo verossimilhança. A gente vai obter uns outputs, a gente vai abrir a caixa dos algoritmos de, de, de verossimilhança, e quando a gente jogar para o R uma linha de código. Você apertou o botão, com base na estrutura do banco de dados que você tem, com base nos tipos de variáveis na escala de mensuração, você vai obter outputs idênticos àquele que você obteve na construção dos fundamentos da técnica. Isso não se chama conhecimento. Na minha humilde opinião, isso é mais. Isso se chama conhecimento com erudição, porque você sabe de onde veio quando você quebrou a chave do algoritmo e quando você abriu a caixa, daquele fundamento. Isso ninguém te tira. Ao final, é uma aula de exercícios também. A verdade é que todas as aulas são com exercícios práticos, todas as aulas são com bancos de dados reais e de mercado e com bancos de dados multidisciplinares da área da saúde, marketing, finanças, economia, enfim comportamento de consumo, são, são, são bancos de dados sempre reais, inclusive bancos de dados, muitos deles que a gente extrai do, do Manual de Análise de Dados, que é o livro que eu é, tive o prazer e a honra de escrever junto com a professora Patrícia Belfiore, é, e, e muitos bancos de dados são do próprio manual. Né? Ao final, um webinar ao vivo, e esse terceiro bloco inteiro eu vou ter também o prazer de ministrar é, inteirinho para vocês. Uh, e depois o quarto o último bloco é um bloco de modelos combinados, ensemble models. Nós vamos falar das árvores de decisão, as classification and regression trees, as CARTs, ou seja, árvores de decisão uh, de classificação, quando as variáveis outcome forem qualitativas ou uh, os modelos uh, regressivos para árvores, os regression trees. Quando as, as variáveis outcome forem quantitativas. Perceba a relação sempre com as escalas de mensuração das variáveis. A gente vai trazer técnicas como bagging, ou ensacamento, random forest, que são florestas randômicas, múltiplas árvores, que é uma forma de bagging, e também os modelos de boosting, é, com é, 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 consideração é, crescente da, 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 da modelagem dos erros para fingir de identificação de padrões também. Ao final um webinar. Então uh, quatro blocos. Primeiro bloco introdutório de estrutura de banco de dados, introdução ao R, plataforma gráfica e vamos usar isso de maneira transversal nos outros três. O tempo inteiro a gente vai recorrer aos conceitos do primeiro bloco. O uh, segundo bloco técnicas não supervisionadas. O, seg o, o segundo bloco, perdão. O terceiro bloco Uh, técnicas supervisionadas, em que eu tenho modelos preditivos, e eu não falei, mas eu falo agora. O terceiro bloco, os modelos supervisionados também são conhecidos por técnicas confirmatórias, ou técnicas de dependência, ou técnicas inferenciais preditivas. Uh, e o quarto bloco, os modelos de árvores e ensemble. Ângelo, se eu tiver mais alguns minutos nessa uh, sua primeira pergunta. Eu vou avançar e mostrar um pouquinho a lógica de cada uma das técnicas, pode ser? Sim, professor, inclusive acho que até é pertinente. Teve uma pergunta aqui, deixa eu só pegar o nome do aluno, do Eduardo Martins, né? Ele pergunta, professor Fábio, em relação aos conhecimentos prévios de estatística, o que o senhor pode expor como orientação aos alunos que desejam fazer o curso. Grato pela atenção. E Legal. Aqui eu, eu sei que tem uma surpresinha legal aqui para os alunos, né? Então, por favor, professor. Legal, Eduardo, obrigado pela mais do que pertinente pergunta, excelente, boa noite, Eduardo. Uh, na verdade é o seguinte, não, porque a resposta é não, não há uh, pré-requisito, não há necessidade de conhecimento prévio de estatística para... É, ou de programação, porque a gente vai abrindo a caixa de cada um dos algoritmos e sempre quando houver a necessidade de conhecimento sobre determinado teste estatístico, por exemplo, a gente para, abre o parênteses, mostra da onde vem. Isso vale tanto, por exemplo, vamos falar aqui, análise fatorial. A gente vai usar, por exemplo, um teste quadrado de Bartlett, né para avaliar a, a significância, a pertinência inicial da estimação de uma fatorial. Mas o que, que é um teste quadrado? Ah, eu tive lá no primeiro ano da faculdade, e não lembro mais o que era aquilo. Muitas vezes não falavam para a gente para que servia naquele momento. Né? Ficava o statisticês, pelo estatistic não que isso tenha demérito algum, mas sem que isso muitas vezes fosse mostrado do ponto de vista de extensão para processos de tomada de decisão. Né? A gente para, mostra, discute. Fala o que é um teste quadrado e mostra como, como é que inter, lê e interpreta um altitude. Quando a gente falar de análise de correspondência, também é que quadrado do começo ao fim. Quando a gente falar, por exemplo, de regressão, a gente fala, vai falar muito do teste P é, de, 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 de student, a gente vai falar muito do teste F e vai falar muito do teste Z da matriz é, é normal padronizada. O que significa isso quando a gente precisar recorrer a esse tipo de avaliação? A gente uh, abre a caixa do teste, discute, mostra da onde vem. Por exemplo, existe um algoritmo é, stepwise, né, uh, é, para convergência de parâmetros em modelos regressivos. É, o stepwise usa no R. Um, um, um parâmetro que a gente vai mostrar da onde veio aquele parâmetro, então não é, não é uma caixa pela cara, é, ó, digita aqui, bate o, o Ctrl Enter ou o command Enter, não é, e você vai ter o output, não, a gente vai efetivamente mostrar da onde que as coisas vieram. Então, em essência, Eduardo, não há obrigatoriedade alguma, tá, com toda a franqueza e humildade, é, eu digo isso para vocês, é, é que você tenha conhecimento prévio. É, que exista para requisito para você acompanhar. E digo mais, é, eu vou avançar um slide. Esse aqui é um exemplo de um script comentado em R que a gente usa uh, no curso. Né? Então, dei, dei, dei um print de um extrato aqui. É, por exemplo, quando a gente for discutir um chart correlation que é uma matriz de correlações com os scatter's entre quatro variáveis que representam notas de alunos é, na faculdade nas disciplinas de finanças custos marketing atuária por exemplo na faculdade de administração por exemplo então existe esses pontinhos são os alunos eu tenho as relações com os respectivos histogramas das variáveis e as correlações que significam esses três asteriscos, esses dois asteriscos, como é que é construído esse código e sempre com essas, esses hashtags no R representam comentários. Então todos os códigos são é, comentados. Aqui eu deixei também um mapa de calor 3D da correlação entre essas variáveis. Isso aqui. É, pode, pode ser girado pode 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 alterar como é que constrói isso então quer dizer é, Eduardo uh, a gente também não perde tempo de aula é, digitando o código do zero vocês recebem aula após aula o material de cada aula a apostila o project de cada é, pasta daquela aula os scripts e os datasets, os bancos de dados? Os scripts já vêm prontos e comentados. A gente discute os scripts, e é claro, eventualmente, no meio de uma aula, eu quero. É, e se mudar isso aqui, se mudar esse argumento, se mudar isso aqui, acontece. A gente vai lá, cria um script paralelo, discute, testa. Então, você já vai ter os scripts todos prontos e comentados. Uh, para que você possa alterar, para que você possa mudar o objeto. O objeto, por exemplo, pode ser o seu banco de dados. Jogar um, o seu banco de dados em cima desse script e fazer algumas análises, mudando apenas tão somente o nome das variáveis, etc. Tudo isso é possível. Os scripts são todos comentados e novos eventuais scripts que são gerados uh, ao longo, ao longo da, da, da aula também serão disponibilizados na sequência ao término de cada aula. Não sei se eu respondi, Ângelo, por favor. Respondeu, professor. Eu vou até aproveitar fazer um adendo aqui. Uh, esses testes, de, uh, tanto esses testes como algum, alguns outros conceitos, eles fazem parte de 12 horas de aulas niveladoras de estatística que já estão disponíveis. Então, uh, o curso começa dia 29 de setembro, mas você que já, já fizer a sua inscrição, você terá acesso, são 12 horas de aulas, na qual, nas quais esses testes serão explicados é, por professores que fazem parte do, do MBA, da USP -SALC. Então, todos esses conceitos eles já estão disponíveis para quem tem interesse em fazer o curso, para que possa é, como o o nosso querido aluno perguntou, para que você possa já ir se preparando antes do início das aulas com o material da própria USPSAL, que preparado pelos mesmos professores que compõem o curso. E aqui já vou emendar com a pergunta, professor. Quem são os professores que compõem o curso de atualização de 60 horas? Muito bem, Ângelo, uh, obrigado. É, eu ministro metade do curso, 30 horas. tá é, além disso, temos o professor Wilson Tarantino Júnior, é, um querido amigo meu também, um excelente professor e professor é, do MBA, USPESA, o USPESAL, que em Data Science Analytics também, né? e o professor Elder Prado Santos, outro querido amigo, um excelente professor, é, que vai ministrar fundamentalmente o módulo 4, né? o módulo de Ençambos e Árvores, é, o professor Elder Prado Santos, também professor do eh, MBA USP Pesal a Science Analytics e eh, essa a surpresa que o Ângelo muito bem colocou que tinha mencionado era justamente essa que, que ele trouxe eh, que além das 60 horas eu estou só repetindo o que o Ângelo colocou muito bem mas só para enfatizar, além das 60 horas vocês eh, estão recebendo né, receberão eh, quem está inscrito já, já recebeu 12 horas adicionais de introdução à estatística que corresponde às 12 horas de introdução estatística do MBA, é, o SPESALK India Science Analytics. Então, quer dizer, além, complementando, né, Eduardo, além é, a, dos fundamentos que são abertos em determinado momento, vocês vão ter realmente os fundamentos dessas é, técnicas do ponto de vista estatístico para eventual é, nivelamento. Embora essas 12 horas não tenham prova, né, Ângelo? Essas 12 horas são realmente uma concessão de bom grado que a gente faz adicionalmente sem a obrigatoriedade de ter prova é, aqui, aqui para o curso. Exatamente professor essas 12 horas são não fazem parte do curso de 60 horas Então na verdade você está contratando 60 horas e levando 72 né é... todo com é... todas todas as aulas tendo esse mesmo nível de qualidade, Afinal, todas são feitas por professores do MBA, os e então o material é integrado, a gente não está remendando, né? Existe ali o, o curso de 60 horas e a preparação, né, que consta nessas 12 horas de uh, material nivelador de estatística, é feito pela mesma equipe. Portanto, é, é um material pensado para vocês alunos. Certo, professor? Perfeito. Eu queria, perfeito, Angelo. eu queria seguir. É, um pouquinho na apresentação, é, mostrando um pouquinho a relação entre as técnicas, ou você tem mais alguma pergunta em relação a esse ponto inicial, Ângelo? Não, não, professor, pode seguir. Legal, legal, obrigado. Então, é, quando a gente falar da, da, das técnicas, né só rapidamente aqui, a análise de cluster, né, a gente estava tentando avaliar grupos. A partir de comportamentos de variáveis quantitativas. Né? Então, por exemplo, o índice de percepção de corrupção por parte dos habitantes de um país, é, do organismo Transparência Internacional, quanto maior a nota, melhor a percepção. Então, você, aqui em cima tem Canadá, Noruega, Nova Zelândia, Suécia, Dinamarca então. e a idade média dos bilionários daquele país, com base. É, no indicador da Forbes. E a gente consegue identificar grupos homogêneos internamente, heterogêneos entre si, com base em alguns critérios. Variáveis quanti. Análise fatorial para criar rankings a partir da correlação entre variáveis originais. Então, você tem, por exemplo, aqui é o um município de São Paulo, com 96 distritos, né? e a gente pode criar um ranking, um indicador sociodemográfico a partir de X, Y, Z. É, aqui foram usadas nove. Variáveis é, que se relacionam para criar um fator, um indicador. Né? Só com variáveis quanti também, o que eu já vi de gente, Ângelo, fazer fatorial com variável qual, pelo amor de Deus, fazendo ponderação arbitrária, a gente vai discutir bastante isso no curso. Análise de correspondência, uma técnica só com variáveis quali, para avaliar a associação entre categorias. De variáveis por exemplo perfil de aplicação o tipo de aplicação financeira o estado civil da pessoa variáveis não métricas para construção por exemplo de mapas perceptuais a gente vai abrir a caixa desse algoritmo nas técnicas supervisionadas entrando um pouco mais detalhes os modelos lineares generalizados os modelos lineares e não lineares de regressão simples e múltipla os modelos logísticos binários e multinominais, em que as variáveis outcome são qualitativas. Então, quer dizer, eu já vi gente usar também, rodar uma, uma regressão múltipla, em que a variável outcome é quali, ou seja, completamente errado do ponto de vista de interpretação dos outputs, inclusive existem inversões dos sinais dos betas, dos modelos preditivos. E a galera sai usando, sai fazendo, e faz post, e ganha like. Só que é a essência, o fundamento, muitas vezes não está presente. Né? E os modelos específicos para dados de contagem: taxa de chegada de navios no porto, taxa de chegada de pessoas na agência bancária, quantos imóveis à venda por quadrícula ou por unidade geográfica em determinados municípios, enfim. Modelos que se ajustam bem para variáveis de contagem e os modelos inflacionados de zeros. Né? Então, quando que a gente usa cada um com base na estrutura do banco de dados? Sempre com códigos abertos, comentados e sempre com algoritmos que são rodados fora do R e são implementados no R para você entender da onde veio o output. Por fim, uh, outros modelos de machine learning, as árvores de decisão. É, que são técnicas preditivas que podem ter como variáveis outcome um fenômeno quali, que são as classification trees, ou fenômenos quanti, que são regression trees. Classification and regression trees. E a gente pode comparar os outputs, inclusive, com o modelo de regressão tradicional, com uma regressão logística. São ferramentas. O importante é que você imagina que você tem um, um cinto. E você vai colocando ferramentas adicionais. Isso que é importante. Ah, eu tenho o martelo, eu tenho a chave de fenda, eu tenho a chave inglesa, eu tenho o alicate. Então, machine learning é um daréu de técnicas. E, e o que você precisa é ter clareza de que não há dogma em relação ao usufruto de alguma técnica. Se vai, por exemplo, em, eu sou do comitê de crédito de determinado banco. É, existiam alguns momentos em que o pessoal falava assim: é, eu sou externo, né, eu me chama vou numa reunião uma vez por mês. Mas uh, olha, é, a ah, concessão de crédito pessoa física com essa faixa de renda, ah, você tem que rodar o um modelo de boosting. Eu já vou falar o que é boosting já já. Aí você fala assim: meu, peraí, aí você vai rodar o boosting, em paralelo você roda uma regressão. Logística multinomial, em paralelo você roda é, uma, uma random forest e tal. Depende das variáveis preditoras, depende dos substratos amostrais. Você pode quebrar esse dogma. O importante é você ter uma caixa de ferramentas e, a partir dessa caixa, você ter clareza sobre a existência de algumas técnicas, implementar em paralelo. Embora você prefira aquela técnica ou aquela outra, mas você, implementa, você sabe como implementar e, a partir de então, tomar decisão e alocar recursos. Esse é o objetivo. Não é técnica pela técnica. Pelo amor de Deus, não é o código pelo código. Mas como que eu vou implementar o código de maneira correta a partir dos fundamentos estatísticos, econométricos, algébricos, para extração de outputs coerentes, precisos para fins de tomada de decisão? E muitas vezes você não vai implementar no seu trabalho. Você está num cargo em que você vai solicitar que se implemente. Não importa, é tão importante quanto você saber, você ter audição sobre a existência de cada uma das técnicas, porque daí você pede de maneira correta e você tem condições de avaliar de maneira correta também aquilo que é devolvido a você em termos de altitudes. O bom decisor, o bom gestor, é, é, o, o bom profissional não é aquele que decora código. Se alguém pedir para mim, pelo amor de Deus, Fávero, me liga assim, eu mando Fávero, qual que é aquele código mesmo que roda o modelo XPTO, não sei o quê? Eu vou falar assim, eu sou o último a lembrar de cabeça, pelo amor de Deus. Mas a pessoa boa, o profissional bom, é aquele que sabe onde buscar, com base nos fundamentos. Ah, deixa eu ver rapidinho aqui onde está o código mesmo, onde está ah, aquela função, a documentação do R, aquele pacote, não sei o que lá. Muitas vezes nos corredores, Fávero! Qual que é o pacote mesmo é, do, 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 do Chart Correlation? Que é aquele que, que, que eu acabei de mostrar para vocês. Aí eu vou parar pensar. Será que é o AD4? É o Performance Analytics. Mas, meu, percebe? Se você digitar ponto interrogação Chart Correlation, ele vai mostrar para você que é o Performance Analytics. Não precisa não se decorar. O importante é o fundamento. Então, só para fechar aqui e me estender má, demais, uh, nós vamos ver nesse quarto módulo também o um, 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 bagging ou ensacamento, ou é, bootstrap aggregating também, é uma abreviação bagging, uh, e as florestas randômicas que são uma forma de bagging, que na verdade são métodos de estimação de múltiplos modelos em paralelo, a partir da determinação determinado determinado modelo preditivo, combinando inferências numa predição agregada. Se eu posso combinar o tipo de uma regressão, com uma árvore de decisão, eu posso fazer múltiplas árvores, que é uma floresta randômica, selecionando aleatoriamente árvores dentro de um banco de dados para tentar ajustar e afinar o comportamento preditivo. A diferença é que aqui eu preciso, para evitar, nós vamos discutir no curso, overfitting, eu preciso. É, ou superparametrização, por exemplo, eu preciso separar em amostra de treino e amostra de validação, a gente vai discutir isso ao longo do curso. E por fim, os modelos de boosting, que na verdade nosso objetivo é, a partir de determinada estimação, a gente melhorar a estimativa de acerto do modelo prejetivo, é, analisando aonde que o modelo preliminar mais errou e a gente tenta forçar essa estimação para que ela preste mais atenção na estimação anterior, para minimizar esses erros. E aí a gente trata os erros, vai para a mostra treino, roda outro modelo, vai para a mostra teste, minimiza os erros e tenta ajustar, mas parando em algum momento. Porque senão a gente vai chegar em determinado ponto que a gente vai acertar 100% do mundo, porque a gente vai ter um overfitting. A gente vai discutir isso também ao longo do curso. É, quem chegou? É, mais tarde está aí de novo né, o, o QR Code, é, eu e o Ângelo estamos aqui, e vamos ter mais algumas perguntas que eu já estou sabendo. Ângela, é, com você, e eu vou parar o meu compartilhamento. Perfeito, professor. Antes da gente seguir para o próximo tópico, eu achei interessante aqui o, a pergunta né, do, do Gabriel Alces de Oliveira, ele ficou impressionado com o Shapefile ali da cidade de São Paulo. Ele gostaria de. Ele pediu para confirmar se esses gráficos são gerados no próprio R. Então, a gente, acho que é um bom momento para falar um pouco dessa linguagem que não é tão conhecida, né? ela é focada na, na parte de, de estatística né? e, e falar do potencial e também. Da comunidade, que ela é muito reconhecida por ser uma comunidade muito uh, colaborativa, né, professor? Gabriel, boa noite. É, obrigado pela excelente pergunta também. Sim. É, inclusive, nós vamos fazer o seguinte: nós temos o bloco 2, que é o bloco de modelos não supervisionados. E aquele mapa que eu trouxe para vocês na minha apresentação. Que é o output da construção é, do, do município de São Paulo, mas poderia ser de qualquer município do mundo, é, inclusive não só municípios, mas estados, países, etc., depende do shapefile que você vier a ter. Uh, e nós vamos utilizar é, dados de shapefile a partir de outputs de análise fatorial na criação de indicadores, jogar nos shapefiles e construir mapas. Inclusive... No final do bloco 2, porque o bloco 2? Porque é o bloco onde a gente tem a técnica de análise fatorial, né? técnica não supervisionada. No final do bloco 2, eh, me comprometo aqui, eh, no webinar do bloco 2, eu e professor Wilson Tarantino Júnior traremos a construção eh, de mapas a partir de altitudes de análise fatorial para a construção... Eh, é, desses, de, dessas plataformas gráficas é a par, com, com base em shapefiles. Vamos fazer isso no webinar 2, que é o webinar que a gente trata das técnicas não supervisionadas. Maravilha. Então, falado um pouquinho já dos professores, do curso, da ferramenta. Partir para a próxima pergunta aqui, professor, que é sobre o perfil da turma. né? Quem são os alunos, uh, a quem o curso pode atender. Né? Então, Uh, essa é a questão é, legal obrigado Ângelo, só, só, só voltando rapidinho né, na pergunta do Gabriel o R é monstruoso também para a construção de gráficos mapas a parte é público né é... a ciência de dados e machine learning é por natureza multidisciplinar então o público não poderia ser diferente nós temos tradicionalmente nesse curso profissionais das mais diversas áreas então nós temos engenheiros médicos cientistas da computação veterinários advogados jornalistas psicólogos administradores economistas e estatísticos e, e das mais diversas áreas tá é... No, numa das turmas, é, um, um, um advogado me procurou, estava trabalhando bastante com jurimetria e queria saber é, se o curso poderia ser interessante para ele. Ele veio fazer o curso e hoje ele utiliza é, boa parte dos algoritmos que ele aprendeu para implementando, inclusive com algoritmos de mineração de texto, porque na área jurídica você tem muitos dados que são dados não estruturados por exemplo, um texto. Né? E aí, ele utiliza lá no trabalho dele, juntando com esses outros conhecimentos que ele já tem, uh, estrutura bancos de dados e trata para apontar tendências, para avaliar a probabilidade, por exemplo, de que determinada ação venha a ser ganha ou não, com base na escolha, é, com base na vara em que aquela ação caiu, etc., é do ponto de vista de um processo trabalhista. Então, veja, é, o perfil é completamente multidisciplinar. É, nós tivemos na turma anterior um cardiologista que avaliava queria, queria estudar <laughs> perdão queria estudar uh, a probabilidade de uh, uma pessoa ter por exemplo um infarto do miocárdio apesar de co, uh, com base em comportamentos exógenos do tipo uh, tabagismo sedentarismo uh, e comportamentos endógenos da pessoa como por exemplo uh, fatores genéticos etc né, que fazem a pessoa tem uma propensão maior ou menor a ter algum problema cardíaco. Então perceba, é, é multidisciplinar por natureza e não precisa se ter formação. Até foi a pergunta anterior, né, do lado, não precisa ter formação é, na área. Não sei se eu fui claro, Ângelo por favor. Perfeito, professor. Ficou bem claro, sim. Uh... Chegou uma pergunta aqui também que eu acho bem interessante, né? Uma pergunta que ela está sendo respondida já há 50 minutos, né? Que quais são os diferenciais do nosso curso em relação ao mercado? Então, diante de tudo isso que já foi exposto, né? O, o que o professor pode apresentar como diferenciais do nosso curso? Olha, com toda a franqueza e humildade, assim, é... o fato de você abrir o algoritmo fato de você mostrar da não só o algoritmo mas a técnica e mostrar da onde cada técnica vem, né? É, que o código é construído com base no fundamento e que aquele fundamento foi construído com base é, na abertura da caixa de cada técnica. Isso ninguém te tira. Ou seja, é um processo de machine learning de, ciência de dentro de ciência de dados. Ele tem basicamente um tripé: fundamentos estatísticos, algébricos econométricos. e econométricos. E de pesquisa operacional, por Aliás, o módulo 2, o módulo de não supervisionado, é, é um módulo uh, essencialmente de álgebra, e álgebra linear. É, o, o digo, é, é, é a construção dos algoritmos. O módulo 3 é um módulo, módulo de técnicas supervisionadas, é um módulo essencialmente. De pesquisa operacional, de criação de funções objetivo, com variáveis de decisão, com restrições, e aí você obtém os parâmetros prejetivos. Quando você roda no R, é uma linha ou duas de código. É uma caixa fechada. Você sabe de onde veio. Então, o primeiro pilar, os fundamentos. O segundo pilar, o código em si. Que aqui a gente está falando de R, mas pode ser de R, pode ser do software A, do Software B, pode ser de Stata, Minitab, Matlab, Python, Julia. Estata, uh, enfim, e o software, e, e o terceiro pilar é o pilar do processo de interpretação dos outputs, independentemente da sua área, para fins de tomada de decisão e alocação de recursos. Então, os três pilares são igualmente importantes, mas você não tem o pilar 3 sem o pilar 2, porque você não consegue chegar do outro lado da ponte sem ter a ponte. Então, você não consegue tomar decisão sem ter um código. Que gera o tipo a tomada de decisão. Por outro lado, você também muitas vezes é, é, não consegue ter o, o, o segundo pilar sem ter o primeiro, porque se você tiver o segundo pilar sem ter o primeiro, você tem uma ponte flutuando. Por quê? Porque você tem o código, mas você não sabe nem para que aquele código serve, qual vai ser o output, porque você não construiu aquele código com base na natureza das variáveis. Você tem ideia? Ontem eu estava. Fazendo um negócio no R ontem à noite e aí o algoritmo não convergia, não convergia, não convergia. Aí eu quebrando a cabeça, falei, não é possível. Aí eu fui olhar a estrutura do banco de dados. Eh, as variáveis estavam no formato string, nos formato, no formato caracteres. E aquela técnica na documentação do pacote da função não permite ah, o, o uso de variáveis string mais variáveis qualitativas como factor, como fator. Aí é muito simples. Você vai lá, gera a variável, S.factor, a variável anterior, aí o R faz para a gente. A gente vai ver como é que faz isso no curso. Na hora que eu transformei para factor, aí foi uma maravilha, saiu um gráfico lindo, maravilhoso, etc. Ou seja, não é o código pelo código, você pode dar 200, Ctrl ENTER aqui ou command enter. Vai ficar até amanhã aqui, você não vai obter. Você precisa voltar alguns passos, olhar para os fundamentos, entender o que está acontecendo, e aí você consegue. Então, os três pilares são igualmente importantes, mas essa retroalimentação com base nos fundamentos, isso, com toda a franqueza, ninguém tira de você. É assim que a gente humildemente construiu esse curso e que a gente acredita que seja o principal diferencial em relação ao que existe. Perfeito, professor Perfeito. Uh, seguindo nessa ideia de quais são os pré-requisitos né, que de fato não tem pré-requisitos, em termos de inscrição, uh, os únicos documentos necessários são RG, CPF e um diploma de curso superior. Então você não precisa necessariamente estar vindo de uma área de tecnologia. Né? Eu ouvi dei uma olhada aqui por alto no chat tem o um pessoal falando parte de contabilidade de, de auditoria enfim qualquer curso superior basta para que possa participar do curso de atualização introdução ao R machine learning interessante também uma coisa bem uh, que às vezes pode ser a dúvida de alguém de vocês é o software R né mais fantástico que ele seja ele não tem custo ele é um software Aberto, você não precisa pagar nada, a gente vai ensinar desde a instalação, né, a configuração dele e a utilização. Então, não precisa se preocupar, não existe nenhum custo em relação ao software, e ele também não é muito exigente em termos de performance, né? qualquer computador vai conseguir rodar o um R, vai conseguir acompanhar o curso. É, obviamente, se você for usar uma base do seu trabalho com 150 mil linhas, talvez. Não vai rodar também, mas em forma geral qualquer computador uh, doméstico vai conseguir atender e seguir o curso, certo professor? Não, perfeito. Inclusive, é, mesmo que você venha a utilizar com datasets enormes, a gente pode é, orientá-los em relação a alguns procedimentos para que você puxe memória da máquina e, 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 e implemente os códigos sem problema nenhum. É, o R, pegando o gancho aqui da fala muito bem colocada pelo Ângelo, pelo o R é um software que, além de ser uma plataforma que a gente vai usar, a ideia do Studio, ele também pode se vincular a, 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 a deploy de modelos depois em nuvem. Quer dizer, é, o R hoje é, é, é um dos softwares mais utilizados do mundo em analytics machine learning, ao lado do Python, né? todo mundo sabe disso, esse curso é em R. E, além disso, é importante mencionar também que ao longo do curso, ninguém fica sem resposta, sem pergunta respondida. Né? O que a gente não conseguir, por alguma razão, responder ao longo das semanas, vai para o webinar. O que a gente não conseguir responder também no webinar, eventualmente, a gente responde uh, ao longo da próxima semana. Por isso, temos também um time de monitores que vão ficar à disposição de vocês, vocês vão receber. Né, é um e-mail né, que, que eu não lembro de cabeça, mas é monitoria, arroba enfim, vocês vão receber, perdão, não lembro de cabeça agora, vocês vão receber um, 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 um contato da monitoria do curso para resolução de todas as dúvidas essa monitoria vai ficar à disposição inclusive no que diz respeito a dúvidas técnicas sobre o processo de instalação do R a R funciona em Linux Sim, funciona em Mac. Sim, funciona em Windows. Sim, é, a gente vai passar para vocês logo no módulo zero lá é, o, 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 o tutorial para instalação do R e do R Studio da última versão e não há problema absolutamente algum em relação a isso. Perfeito, professor. Um temos também aqui uma pergunta do Eduardo mais uma vez ele pergunta sobre as aulas gravadas ele a dúvida dele é se as aulas são atuais né se não são gravações antigas sim as aulas são atuais né uh, não são gravações antigas todo o material é completamente atualizado em relação a isso. não tem problema nenhum inclusive eu vou dizer até mais, Eduardo. Obrigado, boa noite. Obrigado pela pergunta. A aula de fatorial, para você ter ideia, eu vou gravar com o professor Wilson no dia 15 de setembro, agora, que há é duas semanas. A aula de fatorial está sendo atualizada. Então, perceba, quando a gente percebe que determinada função, determinado pacote foi atualizado, a gente atualiza também. Então, em relação a isso, não tem problema absolutamente nenhum. Todas as aulas são atualizadas. A aula de, a aula de análise fatorial, a segunda aula do bloco 2, eu vou gravar junto com o professor Wilson no dia 15 de setembro. Que vai pro ar mais para frente, né? Vai pro ar. Dia? No dia 27 de outubro. Tá? Então, acho espero ter respondido a pergunta, Ângelo. Perfeito, professor. Ficou bem claro. Um, aqui, acredito, vou pedir para o pessoal ir mandando as últimas perguntas. A gente ainda tem cinco minutinhos aqui para encerrar e cumprir com a nossa proposta de um webinar de uma hora, né? com um pequeno atraso que nós tivemos. Enquanto isso, eu vou reforçar qual que é o processo de inscrição. É, nós temos aqui no, na própria descrição desse vídeo, nós temos o site, a página do curso. Ao acessarem, você vai ter um link ali para as inscrições. Os únicos documentos necessários para ingressar no curso. RG, frente e verso. Né? E aqui nós não não aceitamos nenhum substituto. Tem que ser o RG mesmo. CNH, por exemplo, não é aceita. O CPF, se ele já tiver no seu RG, não tem necessidade de, de anexá-lo novamente. E o diploma de graduação, também frente e verso. Né? Notem, não... não... Uh, aceitamos diplomas de, de pós-graduação. O que a gente precisa para fazer o registro aqui são os diplomas de graduação. Então, super fácil. Um, os links, tanto da inscrição quanto contato para tirar dúvidas, estão todos aqui na descrição. E agora é só se inscrever. Vou ver aqui se tem alguma última pergunta. E a gente já caminha para as considerações finais. Ok, o Gabriel Alces pergunta se os softwares que forem utilizados serão disponibilizados. É usado praticamente o, o, o R e o Excel, né, professor? Então não tem nenhum custo, nenhum custo complementar. É, é, obrigado, perfeito, Ângelo. Gabriel, boa noite, obrigado pela pergunta. Uh, não tem custo nenhum, né? os softwares são, são gratuitos. A gente faz uso do Excel quando a gente quiser abrir. A caixa por meio, por exemplo, a plataforma do Solver para estimação de parâmetros é, de funções objetivo em algoritmo de verossimilhança, que faz um ping-pong. Galera, está vendo isso aqui? Vamos rapidinho para o Excel, olha de onde veio isso aqui. Ah, veio daqui. Ping-pong, volta para o R, Dita esse código, está vendo esse output aqui? Você viu de onde ele veio? Ah, agora eu entendi de onde ele veio. Então, quer dizer, não é o output do código é, de maneira fria, né, de maneira fechada. A gente abre o algoritmo e volta a implementar tudo no R. E, e o, o Excel a gente supõe né, que, que, que todo mundo tem acesso, né? E o R e o R Studio, a gente vai usar a plataforma do RStudio. São, é, são plataformas gratuitas em que vocês vão receber, inclusive, o um tutorial para instalação, tanto em Mac quanto em Linux, quem tiver o Mac, quem tiver o Linux, como em Windows, quem tiver o Windows. OK, professor. Bom, então chegamos ao final de mais um webinar, um curso de atualização Introdução ao R Machine Learning, curso de 60 horas com certificado do EMBI USPALQ. Agora é só se inscrever, nós temos os contatos e os links na descrição do vídeo. Qualquer dúvida, seguimos à disposição. Vou voltar aqui novamente a palavra para o professor Fábio, para que faça suas considerações finais. Muito obrigado, meu querido Ângelo. É sempre muito bom fazer o webinar com você, conversar com você, trocar ideias com você. Ângelo, obrigado, agradeço demais a você. Da mesma forma, agradeço a todos que nos assistiram pela paciência, pela audiência, pelo envio de perguntas. Continuaremos à disposição. E da mesma forma, agradeço também imensamente ao Diego, que está aí respondendo as perguntas no chat a Glaucia, da equipe do relacionamento, a Tiffany, o Durval e a Amanda que estão aqui nos nossos estúdios uh, tornando possível essa transmissão. Um prazer, uma honra sempre ter a oportunidade de conversar com vocês. Muito obrigado e por favor cuidem-se. Tenham todos uma boa noite. Obrigado. É isso aí, pessoal. Muito obrigado pelo Tempo, pela dedicação e atenção aqui conosco. Seguimos em frente e até a próxima. Boa noite.